Um grande salve, caros amigos pescadores. Pescador das Gerais está retornando no cantinho do sossego para fazer uma pescaria na parte da tarde e continuar a nossa saga da ceva. Porque sem ceva não pega tilápia, pessoal. Vamos ficar aqui pescando um pouquinho. A hora de ir embora, marra que é a batelada de ceva, milho, espiga, rama de batata, joga ração. Para daqui uns 2, 3 dias, arruma um alvarazinho curtinho e vem pescar de novo. Pessoal, o Lago de Furnas, apesar de algumas chuvas, mantém estabilizado. Tá um sobe e desce danado. Olha lá, ó. Vou chamar no zoom aqui para vocês verem, ó. Ele já subiu. Essa diferença aí já baixou, lá dá uns 10 centímetros. Sobe 5, desce 3, sobe 4, desce 2 e assim lá vai. Tá mantendo na mesma cota. 7,64,5, um pouco mais, um pouco menos. Bora pescar. Vamos comigo, pessoal. Caros amigos, faz tempo que eu não venho aqui, uns 5 dias. Eu não sei como é que vai estar hoje, não. Vou cevar até mais do que eu estou acostumado. Porque 4 dias sem jogar trato é muita coisa. E depois jogo mais. Pegar a toalha lá. Agora, pessoal, tem que esperar. Hoje eu vou estar usando duas iscas, ó. Minhoca. E o bichinho branquinho lá do Jardel, ó. Agora a gente tem que aguardar, ver se vai dar umas ações aí. Olha lá, a chuva começou a armar lá já. Hoje não vou correr de chuva não. Pessoal, vamos soltar a primeira isca, vou soltar uma minhoquinha. Ó, primeira isca que eu vou soltar uma minhoca. Eita, lapão, pessoal. Nossa, pessoal do céu, calma ela. Boa. Uhul. Nossa, devagar, senhor. Devagar. Olha. Devagar. Oh. Nossa. Não. Chega de show. Então vem, vá.
Olha, tá forte ainda. Nossa, nossa, não. Se não, maluca. Vem em mim, Margarida. Nossa. Galera do céu, que tilapão. Oi, oi, oi. Agora você tá no saco. Que bitela, galera. Que monstrengo. Oi. Olha aqui que tamanho. Mas ferrou bem ferrado. Ó. Tá doido, ó. Só estourasse a linha, viu? Escapar nem a pau. Ô, galera. Olha o tamanho da menina, primeira. Ó. Pessoal, tá armando um chuvão pra lá. Vamos ver se a gente tira mais alguma coisa. Gostou os peixes na selva, galera. Quando encosta é só alegria. Gostou o peixe no trato batizado. Larga daí. Olha. Larga daí isso. É você, né, João? Aí. Esse aqui que fica roubando, ó. Igual um doido. Roubando igual um doido. Ai. Olha, ó, pegou um peixe, mas vai ver que é a boca de velho aqui. Ah! Aí, ó. Braga boy. Foi embora. Era o João. Safado. Ah!
É, peguei o subaco. Ah, você, né? O Ximbuca. Ximbucão. Aí, Ximbuca, vem cá. Olha que peixe bonito, ó. Ó. Olha o azulão cantando. Chamando chuva. Tô de olho na chuva, pessoal. Ó, levantando uma lá, outra aqui grande, ó. Daqui vem mesmo. Pessoal, a lombriga de pescar é grande, mas tá armando chuva pra todo lado. É cedo ainda. Poderia ficar aqui, deve ser umas 3 horas agora. Mais umas 2 horas. Mas eu vou ter que ir um pouco além buscar a rama de batata, amarrar aqui. E eu vim hoje para fazer isso e mostrar para alguns de vocês que estão me perguntando como é que é a ceva que eu mantenho sempre. Não é só a primeira vez. É direto essa ceva que eu vou mostrar para vocês hoje. Vou recolher minhas varas aqui. Vou ali buscar a rama de batata, amarrar o milho e mostrar para vocês. E ir embora porque vem chuva. Pessoal, ó, começou a ventania, tá vindo um chuvão ali que tá revirando. Ó, milho seco, mandioca guardada. Ó, rama de batata e milho amarrado, ó. A mandioca cortada na funda, seco. Pessoal, ceva é isso. Tem que cevar bastante, tem que cevar com abundância. Daqui 3 dias vem pescar aqui, aí com certeza é melhor. Hoje eu poderia ter pegado bastante peixe, mas a chuva veio e tem que sair correndo, chuva dali vem mesmo. Grande abraço a todos, a saga continua. Como dizia o Cazuza, o tempo não para. Tchau, tchau, fiquem todos com Deus. Bora correr que vem chuva.